Jack, como que você foi se sujar sem sua peste embabada? Olha isso. Você sabe o que é um cachorro branco lindo, bonito, todo pomposo, sujo igual um porco, no esterco de planta? Oh, meu Deus, meu pai. Para quem não conhece, esse é um Great Pyrenee. É um cachorro que protege gado, tá? Ele não maneja gado, ele apenas protege. Olha o estado de calamidade. Você vai tomar banho antes de entrar em casa, porque você tá fedendo estrume e peste. Aí, essa peça rara do além, é um animal, como eu disse, de guarda, tá? Mas ele serve pra companhia da gente dentro de casa. Como que vai ter companhia? Como que você vai querer companhia com uma coisa dessa que fede desse jeito? É que câmera não dá pra sentir o cheiro. Mas você sabe que é estrume? Podre? Essa peça rara, fui deitar no estrume. De branco tá preto essa peste. Eu sempre tenho problema com ele com isso. Sabe que é um cachorro imenso? Lindo, maravilhoso, branquinho, quando toma banho, fica a coisa mais fofa. Essa peste me vai lá no canteiro de planta, que é ali, entendeu? Na minha plantação. Na plantação que, aliás, é do meu marido, porque eu não planto nada. E me faz uma dessa. Aí tá aí. Eu estou fazendo esses vídeos de lembrança, sabe? Porque eu vou falar pra vocês. Nossa, gente, eu vou ter que entrar, porque o cheiro tá tão bravo que não tem condição de ficar perdido. Tá. Fatal, meu. Fatal. Me jogou as pedras tudo aqui, me fez a mocaqueira aqui na minha entrada da cozinha, né, pro quintal. Eu tô adorando. Você vai ficar aí o resto do dia, sua coisa. E não me olha com essa cara de que você sabe que você fez coisa errada, né, sua peste embabada. E você volta pra lá. Então é assim a coisa. É desse jeito, ninguém merece. Aí tá aí um Great Pyrenee pra você saber o que é um cachorro desses. Esse animal luta com lobos, ele luta até com leopardos e onças. Entendeu? E geralmente ele sai vencedor. Ele é um animal altamente forte, entendeu? E não é bravo. Apesar de lutar com esse tipo de animal, ele não é bravo. Ele é um amor. Mas ele tá imensamente sujo. E eu vou tentar entrar sem que ele entre em casa, porque não tem condições. Tá até cheirando azedo. Oh, Lord, não, ninguém merece. É babai pra todo mundo.